the shake! Eu posso pôr na lista do faz muito bem. O único ser mais bem vestido do batalhão. É isso, mais vestido do batalhão. É isso? Não. É nada, é muito chão. Onde está o som? Yeah! Caralho! Desculpa, mas havia um segundo verso, caraça! Mas olha, eu estava à espera! Então, peraí, já está. Já estou a atenção! Não,